Eu gosto muito de cachorro. Gosto muito de cachorro. Não sou daqueles que dá beijo na boca de cachorro, não, que eu já acho que é falta de higiene. Mas eu gosto demais de cachorro. Gosto. E cachorro grande, então, daquele que você pega assim na orelha, bate na cara, rola no chão, esse para eu que eu mais gosto. Mas infelizmente eu tenho só uma que é um mosquito. Se eu rolar com ela no chão, eu esmago ela. E cachorro ensina muita coisa. Cachorro, você está chegando em casa, você está com a calça branca, choveu, e ele vem, ele quer botar a pata, você solta os cachorros nele. Sai daqui, Mike! Snoopy, aqui não! Você dá até um tapa na orelha dele. Sai daqui! Ele sai. Lá pelas tantas, você fala assim: Snoop, como é que ele vem? Balançando o rabo, todo feliz. Ele sabe quem você é. Um momento ruim não deixa de fazer com que o cachorro saiba quem você é. Pena que cachorro sabe mais que a gente sobre isso. Pena que a gente tem um problema. Nas discussões, nós esquecemos que as pessoas são para nós. Nós queremos ganhar a discussão e a gente detona o outro. Desconstrói o outro. Lembra daquilo que já foi passado. Lembra daquilo que a pessoa já pediu perdão. Lembra daquilo que magoou a pessoa. Lembra daquilo que faz a pessoa ter uma sensação ruim, um sentimento horrível. Mas é nisso que a gente toca. Nas discussões, nós esquecemos quem são as pessoas para a gente. O cachorro não. Esse é meu dono. É ele que dá minha comida. Ele brinca comigo. Hoje não estava um dia bom, não. Eu só queria botar minha pata na calça branca dele. O que tem? O que tem? Esquecemos quem é nosso pai, quem é nossa filha, nosso amigo de longa data. Esquecemos quem é o nosso pastor. Esquecemos quem é o nosso conselheiro. Esquecemos quem ficou com a gente num momento difícil, numa dificuldade abissal. Na hora da afronta, a gente não chama de amigo, a gente faz de tudo para ele saber que ele é inimigo.